Eu não tenho Direito. político de estimação, Estimação, né? Também assim, tenho, não não. tenho. Não gosto, não. Isso aqui eu não gosto, isso aqui eu não gosto, e aí eu tento ponderar uma das Você era coisas. PT? Eu era muito PT. Porque eu venho de um lugar muito, muito, muito pobre. Por que que o PT tem essa identidade com pobreza? Porque eu vim de um lugar que não tem energia elétrica e o PT levou. Não tinha energia elétrica. Chegava, a gente dormia com luz de candeeiro. Não tinha saneamento básico. Chegou saneamento básico. E chegou na época do PT. As pessoas falam, ah, o Fernando Henrique idealizou e depois chegou. Mas pra gente. Então eu entendo isso da Quem população fez geral. acontecer foi o É, partido, né? Da agora, massa roubou. mesmo. Tá errado se roubou. Tá É. errado e acabou, e aí eu paro de apoiar. E aí chegou o Bolsonaro, e aí eu apoiava. Aí começou a falar merda, e aí eu não apoio mais. E aí é ponderar uma coisa ou outra Sim, e ver sim. o que é que tá valendo mais a pena agora pro meu país. Porque não adianta você pensar só em si. Outra, eu cresci e aprendi muito. Aprendi a ler, aprendi a conhecer política. A gente Melhor. É precisa muito bom. aprender a entender de política. Tem gente, ah, eu não entendo de política e acha que isso é vantagem. Não é, você precisa entender o que está acontecendo com o seu É país, você precisa verdade. saber votar, E ter um, né? e conceituar também certo, né? Porque assim, há muita absurdidade em cima disso tudo. Posicionamento, alguns são radicais absurdos, né? Eu não concordo com Nada radical não concordo com me. radicalismo. Tipo, eu tenho amigos assim de fora, de outro estado, que perderam o emprego com aquela parada lá de ficar na frente do quartel, pô. E até hoje ninguém socorreu eles, ninguém os socorreu. Então assim, eu até falei para um dia desses no grupo, você errou demais. Ah, mas era pela democracia. Que democracia? Onde tinha risco para democracia? Pelo amor de Deus. É. O cara é um advogado. Não Extremos tem. não me agradam em nada, Não, nem por extremos não exemplo, funcionam. eu Não levanto funcionam. muito a bandeira do feminismo, mas para mim o feminismo é outra coisa do que as pessoas vêm fazendo agora. Do que tem mulher, ah, eu tenho que pisar no homem. O Eu acho feminismo nunca uns foi horrível. isso, Não é isso, não. sabe? Feminismo é realmente a gente ter um lugar de fala, a gente ter um lugar de crescimento, a gente ter salários melhores, a gente poder ser vista tanto quanto o homem, mas de forma nenhuma é diminuir o homem, de forma nenhuma é ser maior que o homem, é ser igual. Eu já...